E aí galera, beleza? Então um vídeo aí da Vulcan 900 2011. Antes de assistir, passar o defeito aí, já vai deixando aquele like aí pra gente, dar uma fortalecida no nosso canal. E vamos dar uma partida na moto, mostrar pra vocês. Acabou de chegar na loja. Um barulhinho no cilindro traseiro tá fazendo. Bom, agora a gente vai tirar o tanque, tirar as tampas de válvula, verificar a válvula, verificar a corrente de comando, ver como ela está, né, a folga. Às vezes pode ser o acionador da corrente de comando. Tá bem aqui, nesse cantinho aqui, ó, atrás, no cilindro traseiro. A gente vai estar vendo. Então daqui a pouquinho volto para mostrar. E aí, eu arranquei aqui a tampa de válvula dela, coloquei a motinha no ponto, tá? Cilindro traseiro. E o que eu reparei que o acionador, que a correntinha comando tava um pouco frouxa, porque eu tirei a tampa, verifiquei as válvulas, tá na folga ideal, folga do manual. Não tem folga excessiva, mas por outro caso tinha uma folga excessiva na corrente de comando. Lá embaixo, tá vendo o acionadorzinho lá? Ele é um de catraca. Então por algum motivo ele voltou e eu tô olhando ele, não tem nenhum dente, nem uma escadinha dele estragada. Tá perfeito. A posição do volante parece que é um carro de pista, só que você usa no dia a dia, né? É um carro esportivo, todo mundo conhece. Então eu dei mais uma tensionada nele. Vou montar de novo, funcionar ela para ver se o barulho saiu, ver se realmente era isso. Beleza? Tirando isso, não tem nenhum rolamento ruim. Comando não tem nenhum marcado, tá tudo belezinha. Aparentemente era acionador. Então tá bom. E aí pessoal, então aquele probleminha tac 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 tac, deixa eu funcionar pra vocês verem. Estão ouvindo? Tá ouvindo esse tac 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 tac? Então, desmontamos a tampa de válvula, que nem vocês viram. Acionador tava belezinha, não tinha nada de errado, até porque achei estranho. Mas aí, até aí tudo bem. O que eu fiz? Montei tudo, funcionei a moto, o problema permaneceu. Aí eu catei a velha fendinha, coloquei no ouvido e fui encostando. Cilindro nada, cabeçote nada de barulho. Fui lá do outro lado no acionador, coloquei também nada, vim no cilindro traseiro, no dianteiro, nada de barulho. Vim aqui, nada. Caixa de câmbio, nada. Embreagem, nada. Fiz assim, ó, pela polia, por trás da tampa da polia, coloquei. Ó, fiz assim, ó, só encostei na polia, na fendinha, e coloquei essa ponta aqui, ó, no ouvido. Esse barulho me ensurdecedou. É, isso aí mesmo. Fiquei surdo com o barulho, que bateu lá dentro. O problema tá na polia. O que aconteceu? Tirei a tampa, olha só. Comeu. Ó, trincou.
A porca. Tá vendo o barulho mudando? A porca soltou a polia. Ó, o barulho vai parar, ó. Cadê o barulho? Não existe mais barulho. Ó, olha só o tanto que tá solto. É isso aqui que era o problema. A dor de cabeça nossa, tá bom? Problema na polia solta. Então, beleza. Vai deixando aquele like aí pra gente. Caso gostou do vídeo e serviu, e compartilhe aí. Valeu, até mais.